Olha que lindo esse mini liquidificador que encontrei na Shopee. Ele é ideal para preparar suas bebidas do dia a dia como sucos e shakes, além de ter capacidade para 380 ml. Ele acompanha um carregador USB para facilitar seu carregamento no dia a dia. Suas lâminas são altamente resistentes, capazes de triturar os alimentos com alta rapidez e eficácia. Se você gostou, digite "eu quero" nos comentários que te envio o link.